have taken the initiative. Thank you.
Nossa, por que que entrou aqui? Oxi. Vamos lá. Prontinho. Agora sim. Tô falando baixinho que minha mãe já foi se recolher. Ela tá aqui atrás. Mas vamos lá. Qualquer coisa eu paro aqui e escrevo. É, pois é. Ela acabou de deitar. É que eu fiquei enrolada com esse negócio aí do teaser. É que ontem eu tive um compromisso, tive que fazer umas outras coisas. Ixi. Quero pra ter terminado ontem. Sobe aqui, Mimi. Você quer colo? Vem, Mimi. Ó, vou jogar com ele. Pô, tem outro avião novo? Ih, alguém já mandou aqui good look. Yup, yup. Então tá, né, gente? Estamos animados hoje. Tchau, boa noite. Minha mãe tá dando tchau. Não é que eu tô indo embora. Credo já. Caramba, tem uma coisa aí. Meu Deus, onde tá? Morri. Jara Hamstein. Meu Deus. Nossa, que esquisito esse avião meu. Ah tá, o Yuri te mandou boa noite, mãe. Ela mandou um boa noite, Yuri. Léo, você veio aqui? Te deixaram entrar? Você quer cola? Não vai subir na minha mesa, não pode. Vai lá na sua caminha lá. Vai na sua manta. Vai lá na manta. A cadeira é minha, gato. Dormir na cadeira, ela tá usando. Esse é o gato que ele é. Ele subiu aqui, minha cadeira tem um apoio. Ele deitou no apoio. Tá deitado no apoio da minha cadeira agora. Fazendo aí, gata? Desce aí.
Tá sobrando. Você tá sobrando, gato. Vai deitar lá na almofada. Hoje vai ser live com sussurros. Não. Nas modinhas da internet. Nossa, que cenário bonito esse. Caramba. Não sei, eu não prestei atenção onde era aqui. Opa. Ah, é aqui mesmo que eu vou jogar minha mão. Nossa. O que aconteceu aqui? Opa, beleza. Gente, o que eu fiz aqui? Eu decolei com o avião que eu tinha pousado. Gato, você vai ficar aí mesmo, cara? Lela, essa demora. Nossa, preciso. Paralelo. Agora falei para, velho. Ia subir. Nossa, eu cortei a asa dele, será? Nossa, eu fiz isso. Coisa vazando ali, vazando água também. Ó. Ixi, a minha pilha tá acabando aqui. Peraí, deixa eu trocar.
E você tá aqui na minha perna. É meu. Eu fiozinho. Elo. Para de mexer. Caramba, gato danado. Desce, desce, desce. Vai pra almofada. Isso. Nossa senhora. Ele se encantou com o fiozinho aqui do. Do controle. Do controle do. Ah, fiquei em penúltimo, pelo menos. Sei por quê. Trabalhei equipe. Ele se encantou com o fiozinho do microfone aqui. E agora a Bonnie está deitada no meu joelho. Não. Metade do corpinho na cama da minha mãe, metade no meu joelho. Muito folgada ela. Opa. E esse aqui? Não, né? A Michonne tá na minha cama. Daqui a pouco ela se enfia aqui também. Opa. Será que eu já tenho pontos para tripulação? Oito. Dez. 34, 36, 42. Isso aqui é bastante. Vamos ver onde é que dá pra gastar. Ah, pronto, falei. Michonne veio. Ah, visão afiada ali. Eu vou guardar. Michonne, sai daí, Mimi. Vamos lá. É, tem um adesivo aqui. Pus um adesivo no loja, acho que foi nesse aqui. Não. Só falta a espoleta aqui. Que a espoleta não vem. Que cola, Mimi. O Lelo se acomodou na almofada que eu tenho no chão. Que eu tenho uma almofada pra apoiar meu pé. A Espoleta é uma gata siamesa que ela fica mais com a minha tia. Ela foi abandonada pela dona dela, que era a vizinha. Literalmente deixada pra morrer de fome. A mulher não queria que a gente alimentasse. Tirou a gata da ONG pra cuidar, quer dizer, pra maltratar esse bichinho. Então, queria que ela ficasse na ONG e fosse adotada por alguém que cuidasse dela. Como a Espoleta é muito arisca, é difícil ter foto dela. Ela não fica no quintal com os outros. Ai não, vou bater, vou bater. Ixi. Quase. Ai não. Ah, perdi a asa e a calda.
Ela tá metade na sua cama, metade no meu joelho. Ela tá agarrada no meu joelho. Essas bases tá mais perto. Quê? A Mimi tá aprontando aqui. Não consigo saber. Acho que é essa aqui é mais perto. Aí a gente acabou adotando. Na verdade, a gente acabou adotando ela antes do Lelo. Aí o Lelo viu que a gente adotou e quis ser adotado também. Literalmente ele quis ser adotado, porque a espoleta, a gente começou a deixar a espoleta entrar, né? Em casa. E aí ele viu, ele quis também. Aí ele ficava tentando entrar, e a gente não deixava. Eu só podia ficar no quintal. Aí a gente foi educando ele para ele entrar. Ultimamente ele tá com a mania de fazer xixi nas coisas aí, não pode, né? Tem que ficar de olho nele. Hoje minha mãe falou que ele fez xixi na cozinha. Vem, vem, vem. Vem? Tem espaço para você, vem. Não, então tá. A Mimi. Michonne pede pra vir e aí depois ela fala, não, não posso sucumbir à tentação, tenho que ir pra lá, porque ele pode. Aí tô sozinha. Ah, não! Acho que era a artilharia que tava. O arco tava tirando. Aí a gente acabou adotando o Lelo também, né? E ele é danado, ele é folgado. Fanny, foi que você caiu ali sábado? Eu vou despregar essas quatro bombas aí, assim. Bom, deixa só. Pois é, eu também achei isso, mas aí ele fica marcando. Ele começou a fazer isso depois que apareceu um gato na vizinhança. Ele sai na porrada com o gato também. Ah, cadê a base? Mano, eu perdi o negócio. Pena. Ah, tá aqui.
O pior que ele é mesmo, ele é tipo um manda-chuva, tá ligado? Meu primo que mora no quintal também tem um. Tem gatos, né? Ele tem três. A Cristal, a Nega, ironicamente uma gata branca. A Cristal é preta e branca, frajola, né? A Nega é branca e tem o Charlinho, que é todo rajadinho de cima. Aí o Lelo fez amizade com o Charlinho. É engraçado que outro dia o Charlinho subiu no telhado, que meu primo larga os gatos, né? Aí o Charlinho subiu no telhado e não sabia voltar. Aí o Lelo foi lá trazer o gatinho de volta, assim. Foi guiando ele, foi mó barato. Seria incrível se eu conseguisse destruir essa base. Pois é, e ele. Ah, não acredito! De onde veio esse cara? Puxa, faltava um cisquinho só. Que peste. É, tenho esse aqui. Base destruída, destruíram a minha base. Saco, viu? Eu tava tanto lá trabalhando, indo e voltando, indo e voltando. Nem deu graça. Ainda fiquei em 14, é que ódio. Com raiva dessa partida agora. Tô com trabalho. O sujeito veio do nada. Bonnie, você vai ficar agarrada com meu joelho, gata? E pior que eu atrasei os negócios também porque eu tive um problema no Photoshop. E eu tava tentando resolver o problema e eu não conseguia. Aí eu perdi mais tempo ainda. Aí quando eu vi que eu tava presa desse negócio. Ixi, pera aí, que tem mensagem. Ai, caramba. Deixa eu ver o que é agora. Andar não, mas subo agora. Ah, tá. Ficava dormindo de sanduichinho com a gata. Aqui ultimamente a Michonne tá grudada em mim. E a Bonis também. Acho que elas estão sentindo saudade porque eu voltei a trabalhar. Ontem mesmo a Michonne fez uma coisa que ela nunca faz. Ela veio deitar em cima de mim. Assim, nunca. Não, na verdade quando eu tô doente ela fica mais perto. Mas eu não tô doente. Aí eu fiquei preocupada, falei, nossa, eu vou morrer, né? Eu tinha gravação ontem. Eu não gravei sem foco, eu gravei um podcast de outra pessoa. Não posso falar ainda. A Michonne tá grudadíssima em mim. Fica assim, nossa. E hoje também, eu tava lá na cama.
matar você. Ai, travou a arma no fundo. Antigamente não era encravado que eles falavam. Tá difícil acertar essa bolinha, hein? Nem assistência só. Mano, morre! Ah, não acredito que eu morri. Ainda não morri. Oi, Mimi, que você tá? Você quer colo? O que você quer que você tá aí triste? Nossa, o que que houve que tá voando mais? É diferente isso aqui. Os ovinhos diferenciados. Hã? Eu tinha visto isso aqui antes. Ah, o gato é mesmo. E cada gato tem um temperamento, viu? Nem todos os gatos são iguais. A Michonne, por exemplo, ela é mais arisca, mais independente. A Bonis, ela é mais boazinha. Assim, a Bonis deixa você pegar, deixa você fazer carinho. Não por muito tempo, mas ela deixa. A Michonne não. A Michonne é do jeito que tem que ser, do jeito dela. No meio da gravação, ela subiu no meu colo pra ficar deitada. Aí eu deixei, né? Aí daqui a pouco eu dei uma mexidinha assim, ela começou a ficar rosnando. Antigamente nesse jogo, quando dava essa sobrecarga de 4G, o avião quebrava no meio. Bom, atrás do verdinho pra ganhar ponto. Não, Lelo. Desce. Lelo. O Lelo tá competindo minha atenção com a Bonis. Por isso que a Bonis veio pro meu colo. Ela tá com ciúme do Lelo.
cavalo. Não. Ah, subiu na minha outra perna. Ai. Não dá pra fazer live assim. Lelo, desce. Desce, desce. Controlar um avião, controlar um gato, tá difícil. Lelo, pronto, deita aí na minha perna. Perna é grande, cabe você, vai. Não, Lelo. Que mania agora de subir na minha mesa. Ah não, pegou. Cara, você não vai acreditar. O Lelo tá deitado na minha perna. E pior que eu não posso nem tirar foto. Meu celular acabou a bateria. Esqueci de pôr pra carregar. Tô com uma perna. Perna esquerda tem um gato. A perna direita. O joelho direito tem a gata, tem a Bones. E a Michonne aqui olhando. Querendo vir deitar também. Acho que eu vou morrer, sabe? Tipo, não sei. Tô com medo agora. Ai, ai. Eu tô com medo. Vou botar isso aqui. Vou botar bomba nesse avião. Eu não tenho um bombardeio nessa Alemanha. Fez que você deitou na minha perna, né, galera? Gato sem vergonha. Kitikiti. Kitikiti, bobo. Eu acho engraçado como esses aviões da Alemanha são mega decorados. Não fui eu que coloquei os decalques nele. Não. A Michonne que às vezes se enrosca com a Bones, mas porque a... tá tentando se ajeitar. Eu tava numa posição boa, Lela. Por que você foi mudar? Ah, então. A Michonne que às vezes se encrespa com a Bones. Porque... A Michonne começa a lamber a Bones. E a Bones não gosta muito de ser lambida. Né? Ela tolera. Só que a Michonne, ela... Assim, na verdade a Michonne exagera. Porque a Michonne lambe... Ai, vou explodir. Não, vou explodir. Porque a Michonne lambe exageradamente a Bones. Até ela ficar molhada mesmo. Dá mó dó da Bones. Ai, Lelo, não tá tampando. Isso tá pesado. Ah, eu não tenho um avião de bomba, droga. Hoje no chat tem o pessoal que joga sério. Gente, que foi isso? Caramba! Não, Lelo, desce. Você tá aprontando muito. Desce.
Chão, chão. Chão. Aqueles avisinhos de minutos aqui de novo. Aí a Bones e a Spuleta não se dão, né? Porque a Bones tem ciúme da Spuleta. A Bones adora minha tia, né? E aí é engraçado que elas estão aprendendo a se tolerar, que outro dia eu vi a Bones e a Spuleta dormindo junto lá com a minha tia. Minha tia tava fazendo palavra cruzada e as duas estavam lá com ela, assim, quietinho. Mas a Michonne corre atrás da Spuleta também. As duas não gostam da Spuleta. Elas toleram mais o Lelo do que a Spuleta, né? Eu não sei porquê. A cisma com a coitada da Spuleta. A Spuleta só foge delas. Quase chegando. Não posso morrer no caminho. Eu tenho bombas. Esse aqui tá mais perto. Vem, Michonne, vem. Você quer vir também, vem. Eu não posso te dar atenção agora, Michonne. Espera um pouquinho. Deixa eu só bombardear aqui. Agora eu vou ver provavelmente. Vem, Bones. Vem, Bones, não vem, Chan. Vem. Vem, menino, vem. Vem aqui. Vem. Haha, Sirene, que nome legal. Espera um pouco, Bones. Minha perna cansou, né, Bones? Nossa. Ai. Vem, Mimi. Vem cá no colo, vem. Ai, ela reclama. Mas não era isso que você queria? Pronto. Pega no colo. Vem. Não. Foi pra mesa. Eu não sei o que, que eles cismaram com a minha mesa ultimamente. Acho que eu vou ter que passar algum produto na mesa. A mesa deve estar muito bagunçada. Porque elas não cismavam assim com a minha mesa.
A humilhada é alta. Caramba, que avião esquisito. Meu Deus. Nossa, a missão. Destruir todas as unidades, destruir unidades terrestres, destruir aviões. Tipo assim, destrua tudo que se mover. Nossa, que aviãozinho rápido. The enemy is winning. We must counterattack. Ele vai fazer a volta, vai me pegar. Ah, consegui! Aê! Não tava contabilizado, ó. Passa. Ele bateu na ponte. Que ruim, que chato. Perdemos. Nossa, 1h30 já. Eu vou fazer a saideira aqui. Eu tô com um pouco de sono também. Olha, não deu a morte acredita. Olha, matei aquele avião, não entrou pra mim o avião. Que droga. O que foi, Mimi? O que você quer? Fala pra mim. É? Esse barulhão foi lá raspando no headset. Fala oi, menino. Que gata mais fofa. É, vai ser fofa. Tem que parar de se coçar, Mimi. Você tá machucando seu pescoço. Vamos. Eu já vou dormir. Por que você está mordendo? Por que mordeu? O gato tá nada. Esse horário de madrugada é quando tem os caras mais viciados nesse jogo. Eu já reparei. De tarde parece que joga as pessoas mais novatas, assim. Mas é melhor de jogar. Ela é danada. Ela vem pra fazer carinho na gente, aí ela pega e morde o nariz. Se bobear. Ela dá
uma lambidinha e uma mordida. Pronto, o Bones agora tá no meu pé. Meu zone de ponte. Ai! Eu não sei o que eu ouvi aqui. Essa cara bateu em mim. Acabou a munição, que hora pra acabar a munição, né? Mas em compensação temos bombas. Tô fazendo uma partida como eu costumava fazer antigamente. Ai, bônus. Pulou de mim de volta. Fala sério, é dificuldade dobrada nesse jogo. Escapar dos aviões e das gatas. Que droga. Eu não fiz nada. Décimo lugar. Deixa eu ver quanto foi. 3 prêmios. Salvador de caças. Opa. Cadê?
Motor. Nossa, só falta o motor disso aqui. Eu vou jogar mais uma. Essa foi muito curtinha. Michonne, você sentou no teclado? É. Nossa senhora, Michonne sentou na tecla na barra de espaço. Deixa eu pôr um negocinho aqui, vamos ver o que vai acontecer. Pronto. O que fazer aqui? Ah, meu Deus, aeródromo. Ah, não vou capturar aeródromo não. Eita, esses daí de aeródromo. Tá só jogando mesmo. Só atirar nos outros. Tá pausando. Explodiu. Nossa senhora, quantos? Eu nem sei se eu vou conseguir chegar lá. Eu ainda sei que você me ama, mas pera. A gente pegou o aeroporto, agora a gente tem que mantê-lo. Amanhã. Ai, cadê o
medo de... Bomba nele. Minha única bomba. Ah, cortou minha asa, que sacanagem. Usei. Capturei a zona aí. Não. Pouso suave, consegui. O avião parou. Meu Deus do céu. Vou tirar um print. Ai, que maldade. Mas aqui ficou da hora. Eu saí em grande estilo. O Lelo. A Michonne pisou aqui de novo. Eu vou dormir, Michonne. Calma. Ah, um pouso suave. Três coisinhas de terra. Uma assistência? Eu nem vi que eu peguei uma assistência. Zona capturada. Pouso suave. Deixa eu ver agora. Beleza. Agora eu vou nessa, Yuri. Na hora, passou da hora de dormir. Obrigadão pela presença. Deixa eu ver quem mais que passou aqui. Teve mais gente que passou aqui. O Abbott Costello também, obrigada. Dr. Lucy Love, obrigada também. Dora Guerreiro não esteve aqui presente hoje, porque eu não avisei pra ela que eu tinha entrado a live. É isso, valeu.
Fui, boa noite. Tá bom, Mimi, eu já tô desligando, Mimi. É, tô. Você tá com... Cê... Tem comida lá pra você que eu sei. Você quer que eu ponha mais comida? Tá com fome? É? Talvez. Você tá com fome? Você quer papá? Você quer um papá? Você gosta de papá? É? Tá bom. Ai, por que você mordeu? Não sabe? É isso que você faz, você morde. Você morde os outros. É? Você tá esfregando o pescocinho aí. Você tá querendo fazer isso, né? Só danada. Não, sem coçar. Não pode coçar. Sua unha do pé tá muito comprida. Ai, ai, deixa eu fechar aqui. Boa noite, Yuri. Fui.